Before the age of the twilight set upon the gods, a legend rose to claim his place among them. And even though Kratos sat on the throne as the new god of war, he was haunted by visions of his family, a family he himself murdered. But the hands of death could not defeat him. The sisters of fate could not control him. And on this day, the man, the legend, Kratos, will have his revenge. Fala galerinha do bem, aqui quem tá falando mais uma vez é o Alan, conhecido também como Neil Portnoy. Eu e meu amigo DJ Clay 2 somos do canal do YouTube intitulado Nubons, os noobs que também são bons. É isso aí pessoal, e finalmente God of War chega e dá origem a uma nova série aqui no nosso canal. E o objetivo do vídeo de hoje é mostrar a batalha contra o primeiro boss, que é Poseidon. Beleza? Dependendo do número de visualizações, a gente engrena aí uma série com outros chefões e dicas aqui desse lançamento de PS4. Lembrando que o jogo já existia para PS3, eu nunca tinha jogado. Sempre tive vontade de jogar, joguei o primeiro e o segundo God of War. E os jogos para portáteis também. Cheguei a jogar os jogos para PSP. E esse aqui é a versão remasterizada para PS4. Bom, chega de enrolar e vamos então à batalha contra Poseidon. Volto a dizer, dependendo do número de visualizações, a gente faz uma série aí com batalhas contra outros chefões, outros deuses. Isso aqui é só uma parte do Poseidon, né? Isso aqui parece ser um boss, mas não é. Só um aperitivo, digamos assim. Interessante que o jogo está em português, né? Áudio em inglês, mas legendas e informações aparecem na nossa língua. Tem
esse golpe mais forte aqui, do qual eu tenho que escapar pulando pro outro lado. E aí eu golpeio as patas aqui desse cavalo, né? Meio cavalo, meio aranha. Melhor dizendo, meio cavalo, meio caranguejo. Parecem patas de caranguejo. Se fosse um cavalo marinho, né? E esperar. Quem conhece a franquia God of War sabe que tem que copiar os inimigos até esperar o momento dos Quick Time Events. Como agora. Tem que ser bem ágil nos botões aqui. Pra não ter que voltar tudo de novo. Arranquei um pedaço da pata aqui dele. Ah, ela foi pra ali, ela vai ser útil, com certeza. Pra alguma coisa. Ó, quando aparece piscando assim, destacado. Apertar R1 e jogar nele. Só que não deu certo. Bom, galera, aquela apresentação lá no início eu deixei rolar na íntegra, porque eu acho interessante que situa vocês na história, pra quem não conhece a história do Kratos. Ele é traído pelo deus da guerra, isso no primeiro jogo, e ele vai atrás de vingança, porque ele tá em campo de batalha, tá pra morrer e faz um juramento, que seria fiel ao deus da guerra. Só que o deus da guerra... ele, vendo que a família do Kratos poderia representar um ponto fraco pro seu devoto, né, que é o Kratos, ele ilude o Kratos, faz o Kratos assassinar a própria família. E aí que ele vai atrás, não só do deus da guerra, mas de todos os deuses que se aproveitam de uma certa ingenuidade, né, ele fica cego pela ira, nosso protagonista, e ele acaba cedendo aos caprichos dos deuses, sendo manipulado pelos mesmos. E... o God of War 3 é justamente o momento em que ele vai atrás de cada um deles. Ele sobe o Olimpo aqui nas costas da Gaia, da Mãe Terra, e que é onde a gente está travando essa batalha aqui contra Poseidon, que é o primeiro deus que tenta intervir aqui, tenta impedir Gaia, os titãs e o próprio Kratos de subirem até o Olimpo. Bom, aqui eu estou fazendo alguma coisa errada. Acho que eu tenho que abrir um ponto fraco aqui antes de jogar aquela parte da pata do desse cavalo aqui. Tem que expor um ponto fraco dele. Não foi suficiente. Tem que golpear ele mais. Batalhas são épicas aqui. Então, se engrenar mesmo essa série aqui, esperem batalhas épicas. Ó, agora sim. Vou expor o ponto fraco dele. Vou poder lançar aquela parte da pata dele ali. Destruir pelo menos essa parte aqui dele, né? Do Poseidon. Ele que tá tentando impedir a Gaia de subir até o Olimpo. Olha só. Tamanho da gente em relação a Gaia. Bom, agora acho que eu tenho que subir um pedaço. Vou entrar nela, pelo visto. Esse é um caminho para chegar até o outro lado. Tem que subir aqui. Pra descer rápido o R1. Ah, não lembro mesmo. Tanto tempo que eu joguei God of War 1 e 2.
Coração de Gaia. Cara, conhecendo já a franquia, que é caracterizada não só por batalhas épicas, quick time events, mas também com puzzles, ou seja, quebra-cabeças a serem resolvidos. Provavelmente aqui tem um. Quando a câmera focaliza em certos pontos do mapa, sim, certamente tem um quebra-cabeça a ser resolvido. Aqui parece ter um caminho do outro lado. Tem que levar essa rocha até o outro lado. Aqui abriu um caminho de onde eu tirei a rocha. Abriu uma brecha, melhor dizendo. Tem uma brecha lá do outro lado. Mas não basta encaixar, né? Tem que girar, ó. Eu fiquei um tempinho aqui, por isso que eu editei o vídeo. Faltava... Eu descobri que tinha que girar isso aqui. Tem que girar até essa parte de raiz aqui, que é onde eu posso subir. Parte que tem raízes em cima da rocha, ó. Aí eu vou poder andar por ali. Beleza, agora é só seguir caminho. Como esse é o primeiro vídeo de uma possível série, é por isso que eu dei uma resumida na história, deixei aquela cutscene inicial rolar, mas se eu for fazer uma série aqui com outras batalhas contra chefões, aí o couro já vai comer direto, serei bem objetivo, irei direto ao ponto. Essa mecânica do jogo do 3 aqui em relação aos anteriores, com mais golpes, né? Deixou o jogo mais... A mecânica mais interessante ainda, a jogatina bem melhor. Uma ótima jogabilidade que essa série tem. É outra característica de God of War. Eu não joguei também o Ascension. O pessoal se decepcionou um pouco. Parece que o ápice mesmo foi... Aqui o God of War 3, fazendo com que o Ascension fosse um anticlímax na franquia, né? Tem que escalar mais um trecho aqui. Impressionante a influência de Shadow of the Colossus nesses jogos, né? Como Dante's Inferno, o próprio God of War. Shadow of the Colossus foi um jogo que influenciou, foi um divisor de águas. Bom, Poseidon finalmente se revela. O Kratos quer 1x1. Ou seja, enfrentar a forma humana do Poseidon, né? É, mas não pode ser tão fácil assim. Isso aí vai ficar pro final. Cara, essa magia aqui é muito boa. Legal que ela já vem desbloqueada. Imagina as outras depois que eu vou desbloqueando. Caraca, dei mole. Aquelas garras ali eu tenho que ficar longe. Quando ele se inclinar, eu já sei que ele vai acertar essa garra aqui. Eu tenho que sair, ó. Ai, de novo dei mole. A Gaia chega a gritar. A mãe terra. Quando acerta a garra. Olha só. Todas as batalhas com contornos épicos. Trilha sonora fantástica. Trilha sonora original. Pular pra mão dela. Outra etapa da batalha. Batalha contra um chefe sempre tem mais de uma etapa. Ai, deixa eu sair daqui. Cacete, me acertou. É bom que na mudança de uma fase da batalha pra outra, geralmente você regenera HP. Toma, sem vergonha. Sai, deixa eu sair daqui. Ai, caramba. Bem mole.
Quero subestimar os chefões daqui não, mas pra quem jogou Bloodborne por tanto tempo, tudo bem que eu vou ter que me acostumar com a mecânica de jogo aqui do God of War novamente, mas assim, enfrentar dificuldades como enfrentei em Bloodborne vai ser difícil. Lembrando que a nossa série com os chefões do Bloodborne continua aí no nosso canal. Pra quem não acompanhou, só ficar de olho aí no canal, se inscrever. Tem uma série com Bloodborne, tem uma série rolando... No caso do Bloodborne são com os chefões. Tem uma série rolando com o Batman também, Arkham Knight. E agora essa possível série aqui com o God of War. Eu morri aqui, mas vamos lá. Agora vai. Achei uma boa sequência nele. Olha, me acertou. Deixa eu sair daqui. Tem momento que ele dá esse golpe mais forte aqui, mas no meio, e tem hora que ele dá três golpes. E o terceiro ele vai bem pra direita, então eu tenho que escapar os dois primeiros aqui ficando mais ou menos ficando na direita, e o terceiro tem que ir pra esquerda pra escapar. Mas ele tá dando mais esse... Ah lá, o terceiro agora vem bem na esquerda, ó. Quer dizer, o terceiro vem na direita, eu tenho que ir pra esquerda. Isso. Você memorizando os ataques não tem maiores problemas. Se eu morrer a primeira vez... Tava fraco também, né? Pouco HP. Não tinha memorizado também os ataques dele. Bom, momento de Quick Time Events. É, só que... Tá. Por aqui não dá. Tem que ir lá em cima pra apertar o círculo. Tem que ir rápido. Acho que tem tempo. Beleza, já cheguei aqui. Os famosos Quick Time Events. Toma. É na cara. A cara não, é... Ah, aqui é no ponto fraco dele, ó. Pra tirar essa casca aqui, ó. Essa proteção. Agora ele vai ficar exposto. Beleza. Eu editei aqui porque eu morri a primeira vez, eu tava com pouco HP, então pra ser objetivo e tomar e não tomar muito tempo do vídeo, eu já coloquei direto aqui na segunda tentativa. Quando ele dá essa inclinada, caraca, ai, dei mole, ele dá essa inclinada, eu tenho que sair de perto porque ele vai usar aquela garra. Agora eu consegui escapar. Andou pra esse lado. Eu uso o cetro também pra tentar me acertar. Eu tô quase morrendo, não posso dar mal. Beleza, próxima etapa. Nossa, ele tá atacando a Gaia com tudo que tem. O jogo já começa frenético, né? Ah, 1000 por hora. Tá, agora eu tenho que me deslocar. O que temos agora? Ah, já derrotei ele?
Ah, sim. Agora é tudo que o Kratos queria, a forma humana do Poseidon. É agora, filho. Agora é 1x1. Zeus should have kept you where you belong. No matter how many gods fall, there will always be another to stand against you. They will fall as well. The death of Olympus means the death of us all. Then prepare for your death, Poseidon. Prepare-se para morrer. Quick time event de novo. Toma. Tirem as crianças da sala, definitivamente. Isso aqui não vai ser nada bonito. Cara, nossa, é isso aí, pessoal. Primeiro deus foi derrotado. Primeiro chefão de God of War 3, versão remasterizada para PS4, foi derrotado. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiverem gostado do vídeo aí, não deixe de dar um like aí e compartilhem nas redes sociais. Isso é muito importante para o nosso canal. Dependendo do número de visualizações, a gente engrena uma série aí. Bom, se tiverem gostado do vídeo, deixem de dar um like aí. Se tiverem gostado do vídeo e não estiverem inscritos no nosso canal, não deixem de se inscrever no canal Nubons, os noobs que também são bons. E até o nosso próximo vídeo. Aquele abraço. Kratos, the death of Zeus is within our reach. Climb to my hand.